ar, a partir de agora, Saúde e Bem-Estar. Entrevistas e assuntos relacionados à sua saúde, com dicas e informações especiais, para que você tenha melhor qualidade de vida. Saúde e Bem-Estar, o programa saudável na internet. Olá, estamos chegando com o nosso programa Saúde e Bem-Estar, esse encontro marcado que temos aqui na programação 92.1, sempre com assuntos importantes e assuntos relevantes. E claro, você que já nos acompanha pelo nosso canal no Facebook, é importante você compartilhar o nosso conteúdo, marcar os seus amigos, divulgar aqui a nossa programação. Você está aí com a gente em nosso canal no YouTube? É importante você deixar o seu like, ativar aí o sininho de notificações, assim você recebe uma mensagem toda vez que nós começarmos o programa e acompanha ao vivo aqui com a gente. Mas eu te convido a se inscrever no nosso canal. Se inscrevendo em nosso canal Rádio Grande FM, você tem acesso à playlist completa com todos os programas feitos exclusivos aí para o nosso canal digital. Inclusive o Saúde e Bem-Estar, desses 5 anos de programa, você tem muitos profissionais que passaram por aqui das mais diversas áreas, trazendo assuntos importantes e relevantes. E você tem a oportunidade de rever esses programas e compartilhar esse nosso conteúdo. Então acesse aí Rádio Grande FM, se inscreva no nosso canal e faça parte, então, portanto, desse conteúdo digital de muita importância. Hoje nós vamos abordar de um assunto bastante interessante que a gente vai tentar entender um pouco mais a respeito do quão importante isso é para as pessoas que têm a necessidade de passar por alguma cirurgia plástica, seja ela por questão de estética, por questão de saúde, enfim, não importa qual é a razão de que você passe por uma cirurgia plástica, você precisa ter um trabalho de excelência, um trabalho de qualidade. E a gente vai falar um pouquinho dos avanços da tecnologia em relação a isso, que dá ao profissional que trabalha nessa área uma garantia de maior eficiência no resultado final dessa cirurgia. Quem está aqui novamente com a gente, já esteve aqui em outra oportunidade, vai bater um papo aqui conosco, é o Dr. Douglas Menon. Ele que é cirurgião plástico, mestre em ciência da saúde, membro titular da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica e docente da Faculdade de Ciências da Saúde da Universidade Federal da Grande Dourados, a UFGD. Dr. Douglas, que bom que o senhor está aqui novamente com a gente. Vamos bater um papo e entender um pouquinho mais a respeito dessas oportunidades. Uma honra novamente ser convidado aí, um prazer enorme. Sabe que a gente gosta de conversar, né? Então a gente nunca recusa o convite aí para uma boa conversa e sempre pode me chamar sempre que possível. Eu venho com o maior prazer, uma honra estar aqui com vocês novamente. No programa em que o senhor esteve aqui da outra oportunidade, a gente falou de cirurgia plástica de maneira geral, fomos até tecnicamente em alguns pontos daquilo que é mais comum a gente ver, seja por questão de estética ou por questão de saúde. Mas é importante que a gente traga agora também para as pessoas que nos acompanham que o profissional, no seu caso, por exemplo, ele faz uso de ferramentas e de tecnologias para obter o melhor resultado e dar a esse paciente aquele resultado esperado ou aquilo que, na verdade, é necessário para ele ter uma qualidade de vida. Esses avanços têm sido significativos nos últimos tempos, né, doutor? Tanto na cirurgia plástica quanto na medicina em geral, né? Nós conversávamos aqui antes de começar, né, antes de entrar no ar, a importância de você ter ferramentas adequadas para executar um trabalho. Então, durante muito tempo, a atuação não apenas do cirurgião plástico, mas sim do cirurgião de diversas especialidades, foi muito limitado às estratégias, à técnica, à habilidade do cirurgião e aos materiais cirúrgicos convencionais. Óbvio que as novas ferramentas tecnológicas que foram introduzidas, elas não substituem de maneira nenhuma a habilidade do cirurgião, mas são ferramentas mais avançadas. Sim. Que possibilitam a nós oferecermos resultados diferenciados. Então, na medicina como um todo, a gente acompanha, né, essa evolução tecnológica em diversas áreas, no desenvolvimento de medicações, sim, de próteses, de insumos, e isso, né, mais recentemente está chegando com bastante força e de forma bastante interessante na cirurgia plástica. Nós vamos falar já a respeito de que como na prática isso pode ser efetivamente utilizado, mas isso também a gente pode até ver um pouquinho antes. Por exemplo, o paciente chega lá com determinada situação que ele precisa passar pela cirurgia, é feito o chamado diagnóstico, qual o resultado ele quer atingir. Também temos tecnologias que colaboram com isso. Nós temos a questão da tecnologia 3D, que você pode simular de que forma isso vai ser feito a partir desse momento. Isso também é fundamental, tanto para o paciente, para ter realmente a noção daquele resultado final, antes dele ser realizado, como do profissional, para também tentar entender o que esse paciente quer, né? As tecnologias de simulação de resultados, elas não são tão recentes assim, já existem
tecnologias nesse sentido há algum tempo, mas é um assunto um pouco controverso, no sentido de que, a partir do momento que você mostra um possível resultado para uma paciente, você gera uma expectativa. É. E quando a gente está trabalhando no software, no computador, a gente tira todas as variáveis possíveis que uma atuação sobre um tecido biológico ela envolve. Então, a gente pode ter toda a experiência do mundo, você pode pegar todos os cirurgiões, por mais experientes que eles sejam, a gente consegue imaginar um prognóstico, mas esse nosso prognóstico ele é sujeito a variáveis infinitas. É. Então, é muito difícil a gente mostrar uma previsão de resultado e seguir aquilo. Então, eu particularmente não gosto muito de usar esse tipo de previsão, né, de resultados, mas existe essa possibilidade. E se utilizada de forma correta, de forma ética, sem a promessa de alcançar aqueles resultados, é uma ferramenta válida. Eu, particularmente, eu não gosto muito, mas tem cirurgiões aí excelentes que usam as ferramentas, mas é importante isso, né? Você não gerar expectativas irreais na pessoa que vai submeter a cirurgia. Ainda para a parte prática, então, para quem está nos atendendo, talvez seja mais importante a gente abordar e ir para o tempo seguinte. A pessoa fez lá, tem uma cicatriz, né? Então, nessa correção dessa cicatriz, hoje sim, aí você tem tecnologias que pode te auxiliar exatamente nesse sentido também. Ah, sim, então. Não tanto na parte de correção de cicatriz. O que a gente tem hoje, assim, que é uma coisa muito interessante que tem sido introduzida nos últimos tempos, são possibilidades, no caso de cirurgias estéticas, de você substituir cirurgias tradicionais por métodos com menos cicatrizes e que podem levar a algum resultado eventualmente tão bom quanto. Então, de alguns anos para cá, começou a se pensar muito em como você gerar, por exemplo, retração de pele, que é o grande problema da cirurgia plástica. Um dos, né, é excesso de pele. Então, é muito habitual a mulher que teve múltiplas gestações, ou então a pessoa que teve grandes variações de peso, ela fica com sobra de pele, e esse é um dos campos de maior atuação de cirurgião plástico. Então, tradicionalmente, o que você faz com esse excesso de pele? Você vai lá, faz uma incisão, um corte, e retira esse excesso de pele, e aí você consegue tratar essa flacidez, o excesso de pele. Habitualmente, essas cirurgias produzem cicatrizes que podem ser de melhor ou pior qualidade, mas sempre foi a busca pelo santo grau na cirurgia plástica, uma forma de você tratar isso sem cicatrizes grandes ou com cicatrizes cada vez menores. E de alguns tempos para cá, apareceram tecnologias interessantes nesse sentido, que trabalham as mais conhecidas, as mais utilizadas hoje em dia e com melhores resultados. Elas são basicamente de duas naturezas, ou a utilização de radiofrequência, que é aplicada cirurgicamente, então não é é diferente do método que você faz lá no consultório, isso é realmente de uso do cirurgião plástico. Então, tem as tecnologias de radiofrequência e as tecnologias de plasma, que também é de utilização cirúrgica, dentro do centro cirúrgico, pelo cirurgião plástico. Então, o que essas tecnologias elas nos oferecem no caso da cirurgia estética? Então, pensa aquela paciente que você vai fazer uma lipoaspiração, que vai resultar em uma flacidez de pele. As tecnologias, então você tira a gordura, fica uma sobrinha de pele ali, isso eventualmente pode acontecer. A tecnologia ela vem nesse sentido de você proporcionar uma contração, um encolhimento dessa pele, tratando a flacidez. E em alguns casos, óbvio que ainda não existe milagre, né? Mas já foi uma evolução muito grande, mas em alguns casos você consegue eventualmente deixar de fazer uma cicatriz aplicando a tecnologia. Então, eu acho assim, em outras áreas da medicina, já se convive muito com a aplicação de tecnologia, e na cirurgia plástica a gente ainda não tinha tanta tecnologia à disposição. Óbvio que, né, nas próteses de mama, enfim, mas
Hoje a gente está começando a utilizar aparelhos de alta tecnologia embarcada e que tem tudo para melhorar, tanto a prática do cirurgião quanto os resultados para os pacientes. E esse seria um caminho, inclusive, para levar a cirurgia plástica também para a utilização de métodos cada vez menos invasivos, como o senhor acabou de colocar? A ideia é essa, porque, né? Porque quando se fala em plástica, a gente pensa exatamente na questão de transformação completa. Sim, E não tem como você imaginar isso sem um método mais invasivo. E quando a gente está falando desse uso de tecnologias, talvez esteja caminhando, talvez os primeiros passos exatamente nesse sentido. Né? Eu tive um professor que ele falava uma coisa muito interessante. Então, no SUS, normalmente, as equipes trabalham com recursos limitados. E esse meu professor, que atuava na área de tratamento de queimaduras, um dos maiores especialistas em queimaduras do Brasil, ele era muito favorável à incorporação de tecnologia, mesmo chefiando uma unidade de tratamento de queimados do SUS. E ele dizia uma coisa muito interessante, ele falava assim, a tecnologia, quando é bem empregada e bem utilizada, ela não aumenta o custo, ao contrário do que a gente imagina. Sim. Ela otimiza o custo, ela melhora, porque ela vai melhorar o resultado. Então, por mais que a incorporação da tecnologia, por vezes, pareça ser dispendiosa financeiramente, ela vai ter um resultado lá no, na reta final de todo o processo que vai trazer benefício, inclusive, financeiro. Então, ele falava muito isso. A inclusão de tecnologia, ela, inclusive, barateia o serviço. E eu acho que isso também é muito importante. E é importante também que o profissional esteja capacitado para a utilização e ter o conhecimento de qual seria o ideal para que isso possa ser. Essa atualização. A gente nunca para de estudar, sempre está ali investindo em cursos, em congressos, em materiais, e a gente nunca para. Quando você acha assim, pô, agora tá bom, agora eu estou sabendo de tudo, aparece uma coisa nova e você tem que ali. Quando se fala de tecnologia, o que é novidade hoje, amanhã já é obsoleto e assim sucessivamente. Exatamente, né? A curva de Moore, né? Quanto mais tecnologia você tem, mais você propicia o aparecimento de novas tecnologias. E aparentemente a gente está caminhando para isso. O que é bom, a gente brinca aqui falando que dá, tem que se atualizar e tudo, mas se você imaginar. A cirurgia plástica nada mais é do que uma área da medicina. E a medicina ela tem que servir as pessoas. Sim, sim. Então, a cirurgia plástica evoluindo, quem está se beneficiando com isso é a sociedade. Não tenho dúvidas, né? Estamos falando aqui um pouquinho dos avanços da tecnologia também dentro desse setor, que é muito importante, que é de cirurgias plásticas. E a gente está conversando aqui e tentando entender um pouquinho mais como isso pode te beneficiar, né? Você que de repente precisa passar por isso, quem está emprestando a sua experiência aqui para a gente é o Dr. Douglas Menon, ele que é cirurgião plástico, mestre em ciência da saúde, está aqui com a gente para falar sobre isso. Está aí com a gente no nosso canal no Facebook, compartilhe o nosso conteúdo, marque seus amigos, divulgue a nossa programação e também, claro, a você que nos acompanha pelo YouTube, é importante você deixar o seu like, ativar o sininho de notificações, se inscrever no nosso canal. Se você perder parte aqui do programa, não se preocupe, vai ficar à sua disposição para você rever e também compartilhar esse nosso conteúdo aí com as pessoas que você quer que o assunto chegue até essas pessoas. Falar um pouquinho questão da própria segurança em si, né? Você falava agora há pouco que não é muito adepto dessa questão de trabalho de prever como é que vai ser o resultado final das cirurgias e tudo mais, mas quando você passa a utilizar também tecnologias, também tem aquela outra questão da segurança com esse paciente, da utilização correta, ou seja, a escolha dessa tecnologia, ela também vai variar de acordo com essa necessidade e com esse paciente, né, doutor? Imagina o seguinte, né, a gente vem, a história da cirurgia, ela tem pouco mais de 200 anos. Então a cirurgia moderna, né? Sim. Antes disso a cirurgia se limitava a amputações e extrações dentárias, procedimentos mais simples, mais agressivos e com altíssimos índices de mortalidade associados. A introdução da anestesia na medicina talvez tenha sido o maior avanço tecnológico para a área de cirurgia que possibilitou a primeira revolução. E desde então, você tem uma evolução tecnológica constante, tanto do ponto de vista de medicamentos, insumos e equipamentos, que melhoraram tanto a segurança dos procedimentos cirúrgicos, que hoje nós nos damos ao luxo
de fazer uma cirurgia em uma pessoa com a única finalidade de melhorar a estética dessa pessoa. É. Imagina, Paulo isso. Wagner, você imagina explicar isso para um cirurgião de 200 anos atrás, né, que se limitava a fazer amputação ali de um membro que estava colocando em risco a vida de uma pessoa. Então, é uma evolução muito grande, mas se você pega a evolução nos últimos, talvez, 30 ou 40 anos, a evolução, o salto de evolução na qualidade dos medicamentos, da monitoração do paciente, isso evoluiu, assim, melhorou muito a segurança na prestação de serviço para o paciente. Hoje está começando a se difundir os conceitos de cirurgia plástica funcional, que é você avaliar alguns parâmetros clínicos e físicos do paciente para poder oferecer melhores resultados, mas principalmente, sobretudo, o que é sempre a preocupação inicial e fundamental em qualquer procedimento cirúrgico, é melhorar a segurança do paciente. Você falou aí de que se fôssemos explicar para um cirurgião de 200 anos atrás, essa questão aí seria complicado, e aí se a gente fosse falar até há 30 anos, como você colocou, que já tivemos esse avanço, que você poderia realizar procedimentos e trabalhos e cirurgias pela, telemedicina, telesaúde, também era algo inconcebível. E hoje é perfeitamente possível fazer, inclusive, cirurgias mais complexas usando a telemedicina, né? Sim. O que a gente tem hoje, né, a cirurgia robótica, que também está começando a dar os seus primeiros passos na cirurgia plástica, ainda existem pouquíssimos cirurgiões plásticos no mundo que usam a cirurgia robótica, mas já é um tema efervescente no meio da cirurgia plástica, algo que talvez desponte nos próximos anos como uma nova revolução. Sim. Assim como a gente está falando das tecnologias de retração de pele, né, que hoje já estão super difundidas aí, introduzidas solidamente no mercado, talvez a cirurgia robótica seja um próximo passo aí na evolução. Que é aquela cirurgia, né, que permite o cirurgião em uma sala do outro lado do mundo controlar o robô. É. Sim, isso de estar em uma sala do outro lado do mundo não tem, né, muito sentido, é mais fácil você estar junto, mas algo possível. Mas, assim, além, né, desse tipo de inovação, tem muitas outras que vão contribuir para a evolução da cirurgia. Em toda qualquer profissão, seja qual que for, quando você vai falando e chegando ferramentas, tecnologias, tem sempre aquele temor que diz que aquela profissão, aquela situação possa ser impactada num futuro recente. A gente vê essa evolução tecnológica com um boom de 2-3 anos, muda-se completamente. Nós estamos falando agora, por exemplo, de algo que o senhor falou, não tem muito sentido o cara estar numa sala e operar à distância, é melhor estar presencialmente. O senhor não imagina que a gente possa, num futuro breve, cirurgias como essa serem feitas exclusivamente por máquinas ao invés do ser humano? Aí acho que a gente entra um pouco num campo filosófico aqui e meio de previsão do futuro. Eu acredito que é possível, sabe? É uma conversa que nós eu até falando, tenho assim, com meus alunos. Talvez coisas menos invasivas. Eu não sei. Eu acredito que seja possível a humanidade desenvolver softwares de computação que tenham a habilidade de executar uma cirurgia com a mesma habilidade que um cirurgião. Eu acredito que isso é possível. Eu acho que toda vez que você tem uma revolução tecnológica, e aí a gente sai do campo da medicina, né? Se você pensar lá na Revolução Industrial, né, do século 19, e aí acreditava-se que não ia mais ter emprego para as pessoas, e pelo contrário, aquilo gerou novos empregos antes inimagináveis e impensáveis, e a qualidade de vida da população como um todo melhorou muito. E eu acho que a revolução tecnológica da medicina também tem a ver com isso. Eu não acho que o papel do médico vai ser indispensável, acredito que nunca. Sim. Mas se vier a ser indispensável, eu imagino que essa evolução social, tecnológica e vai ser acompanhada de outras melhoras, exatamente. Que se o médico deixar de ser necessário, veja só, eu acho que as pessoas vão estar em um estado de bem-estar. Vão ficar menos doentes. Exatamente.
e vai ser bom para todo mundo. Então, isso não é algo que me preocupa. Que bacana. E se acontecer, não vai ser na minha geração, então o meu emprego está garantido. A gente falou agora há pouco aqui, quando a gente falou da avanço de tecnologia, da atualização e da capacitação desse profissional, de estar sempre antenado com relação a isso. Mas o paciente também, né, doutor? É importante, por exemplo, aquele que vai precisar passar por algo sobre isso, entender... o que ele vai querer, porque a gente tem muitas essas questões através de redes sociais que começam, você usa a tal tecnologia, faz isso, que vai ser isso e tal, e ela cria exatamente como o senhor falou, naquela questão de se iludir em relação a expectativas, e ele vai chegar no profissional, eu quero fazer isso. Não, você vai ter que passar para aquela mesma avaliação, comum, né? É importante, isso é, né? Muito comum na nossa prática, todo dia no consultório é isso, né? O paciente chega, viu algo lá no TikTok e ela vem... Ou que uma amiga falou, eu fiz isso e para mim foi bom e tal. Exato. Então, assim, tanto para o paciente quanto para o cirurgião, tem coisas que funcionam bem para uma pessoa e não funcionam bem para outras. Então, tem cirurgiões que executam de uma forma muito positiva determinada técnica cirúrgica que na minha mão não funciona e vice-versa. Tem cirurgia que eu faço muito bem determinada técnica que na mão de outros profissionais talvez não fique tão bem feito. Então, é importante isso. Mas eu gosto, eu acho interessante quando a paciente vem com uma carga grande de informações. Tem médico que não gosta, né? Que viu no Google, etc. Sim. E chegou questionando. Eu gosto. Eu acho que as redes sociais, a internet, ela traz uma carga gigantesca de informações. E nesse caldo de informações tem muita coisa interessante, muita informação de boa qualidade. E também tem muita baboseira. Sim. E cabe ao médico, com respeito à intelectualidade, à cultura da paciente, da pessoa que ele está atendendo, saber filtrar e separar para aquela pessoa o que é joio, o que é trigo e orientar os mitos ela. E verdades que às vezes são construídos há muito tempo, exato, né? E muitas vezes vai chegar aquela paciente com uma convicção de que determinado procedimento é o ideal para ela. Eu vou explicar que, na minha opinião profissional, aquilo não serve, ela não vai gostar e talvez procure outro. Mas o binômio, né, médico-paciente, tem que estar funcionando afinado. Não adianta eu impor um tipo de tratamento que não vai surtir o efeito. O senhor tem acompanhado bastante com relação a esse assunto. Aquilo que a gente tem, digamos, que mais lhe surpreende em relação a essas tecnologias? O senhor deu aqui mais ou menos um parâmetro do que, olha, já temos isso e tal, mas daquilo que o senhor tem visto aí em termos de tecnologia, o que está lhe mais surpreendendo de forma positiva o uso dessas novas tecnologias e ferramentas? Eu acho que como um todo, né? Acho que todas as tecnologias, elas vão causando pequenas revoluções que possibilitam a entrada de novas inovações. Sim. Então, a tecnologia que a gente incorpora hoje, ela abre o caminho para novas descobertas, para novas técnicas. Então, eu vejo isso assim de forma muito positiva. E acho que tudo isso me surpreende, porque quando a gente está lá na faculdade de medicina, né? E eu vejo isso nos meus alunos hoje, a gente acha que a gente está caminhando rumo ao pináculo do conhecimento e que em breve a gente vai saber de todas as informações que a gente não precisa mais saber de nada. E a verdade é que isso é um grande engano, né? A gente está em evolução constante. Isso é maravilhoso, né? Para todo mundo, tanto para a atuação profissional. Há 20 anos atrás, né? Nossos professores pilotavam fusquinha. Hoje em dia a gente tem Fórmula 1 à disposição para a gente utilizar nas nossas cirurgias, fazendo a analogia. Né? Ou seja, é realmente, sem dúvida nenhuma, algo que vai chamar muita atenção nos próximos anos. A gente vai acompanhando gradativamente e que bom que isso vem a serviço das pessoas, né? A serviço do bem-estar. Eu acho que esse é o principal motivo que isso tudo aconteça. Há tanta evolução tecnológica, a capacitação desse profissional, que é de dar a oportunidade das pessoas que buscam, que precisam desse tratamento, algo de excelência, né? A gente não pode parar no tempo, né? Tem que estar sempre ali se aperfeiçoando e sempre aberto a novas tecnologias. Isso na cirurgia plástica e na medicina de forma geral é um pouco complicado, né? Às vezes você se desmontar do conhecimento que, às vezes,
eu não estou tão velho assim, né? Mas já estou velho a ponto de ter certas convicções difíceis de mudar. É. E é difícil você se despir dessas convicções e adotar novas posturas. Mas eu acho que isso é que a gente precisa, senão a gente não evolui, né? Se a gente hoje pensa a mesma coisa que pensava 5 anos atrás, então você desperdiçou 5 anos da sua vida. Né? Com toda certeza. Doutor, muito bom esse bate-papo aqui com a gente. Acho que deu para entender, acho que completa muito bem como da outra oportunidade que o senhor teve, que a gente falou daquilo que é mais comum as pessoas procurarem. E agora falando um pouquinho de tecnologias, sempre bom recebê-lo aqui. Volte sempre. Ah, vamos já deixar marcada a próxima. Tá certo, então. Então, você que acompanha aqui com a gente, quer conhecer um pouquinho mais, como é que acha aí o Dr. Douglas Benon nas redes sociais? Arroba dr.douglas.menon, né? Arroba Dr. Douglas Benon no Instagram, no Facebook, Douglas Benon, ou arroba Clínica Modena. E aí, se tiver mais alguma dúvida, quiser bater um papo com ele, só chamar lá que ele com certeza vai atender você com o maior prazer. E ele que nos atendeu aqui sempre com o maior prazer pela segunda vez estando aqui com a gente. Obrigado novamente pela participação aqui conosco. Obrigado a você que nos acompanhou pelo Facebook. Marque seus amigos, compartilhe esse conteúdo, ajude a gente a divulgar aí, levar essas informações nas tecnologias das redes sociais aí também, tá bom? Também pelo YouTube, você deixa o seu like, ativa o sininho de notificações, se inscreve no nosso canal. Nosso Saúde e Bem-Estar está ficando por aqui. Voltamos na próxima semana. Um abraço a todos e até lá.